Sejam todos bem-vindos e sintam-se todos acolhidos no amor de Cristo. A disposição para o encontro com Deus nos insere cada vez mais nos mistérios do seu reino. Para assimilar a mensagem de Jesus, faz-se necessário ter o coração aberto e disponibilidade sincera. De pé, vamos dar início à nossa celebração eucarística, cantando o número para receber o celebrante Padre Banto, ministros e coroinhas. É o número 367. Passa pelos nossos pensamentos, sentimentos, na nossa consciência, para que juntos, reconhecendo os pecadores, possamos pedir perdão a Deus, clamando: Senhor, tenha piedade. Cantemos suplicando o perdão de Deus. É o número 488. Vamos, Jesus, passear na minha vida. Guardemos fielmente os vossos mandamentos, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Podemos sentar para ouvirmos as leituras. Deus vem ao nosso encontro e nos confirma na fé por meio de sua palavra.
É feliz quem se dispõe a ouvi-la e compreendê-la. Ouçamos com atenção. Leitura do livro do Êxodo. No dia em que se cumpriram 3 meses da saída do Egito, Israel chegou ao deserto do Sinai. Partindo de Rafidim, chegaram ao deserto do Sinai, onde acamparam. Israel armou ali suas tendas, defronte da montanha. E o Senhor falou a Moisés: virei a ti numa nuvem escura, para que o povo ouça quando eu falar contigo e creia sempre em ti. Tendo Moisés transmitido ao Senhor as palavras do povo, o Senhor lhe disse: vai ao povo e santifica-o hoje e amanhã. Eles devem lavar as suas vestes e estar prontos para o terceiro dia, pois neste dia o Senhor descerá diante de todo o povo sobre a montanha do Sinai. Quando chegou o terceiro dia, ao raiar da manhã, houve trovões e relâmpagos. Uma nuvem espessa cobriu a montanha e um fortíssimo som de trombetas se fez ouvir. No acampamento, o povo se pôs a tremer. Moisés fez o povo sair do acampamento ao encontro de Deus, e eles pararam ao pé da montanha. Todo o monte Sinai fumegava, pois o Senhor descera sobre ele em meio ao fogo. A fumaça subia como de uma fornalha, e todo o monte tremia violentamente. O som da trombeta ia aumentando cada vez mais. Moisés falava e o Senhor lhe respondia através do trovão. O Senhor desceu sobre o monte Sinai e chamou Moisés ao cume do monte. E Moisés subiu. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salmo responsorial. Todos. A vós louvor, honra e glória eternamente. Sede bendito, Senhor Deus de nossos pais. A vós louvor, honra e glória eternamente. Sede bendito, nome santo e glorioso. A vós louvor, honra e glória eternamente. Todos. A vós louvor, honra e glória eternamente. No templo santo, onde refúgio a vossa glória. A vós louvor, honra e glória eternamente. Em vosso trono de poder vitorioso, a vós louvor, honra e glória eternamente. A vós louvor, honra e glória eternamente. Sede bendito que sondais as profundezas, a vós louvor, honra e glória eternamente. E superior aos querubins, pois assentais, a vós louvor, honra e glória eternamente. Sede bendito no celeste firmamento, a vós louvor, honra e glória eternamente. Obras todas do Senhor, glorificai-o, a ele louvor, honra e glória eternamente. A vós louvor, honra e glória eternamente. Podemos ficar de pé para ouvirmos o Santo Evangelho. Graças te dou, Pai, Senhor do céu e da terra, pois revelastes os mistérios do teu reino aos pequeninos, escondendo-os aos doutores. O canto é o número 341. Aleluia! Cristo é meu rei.
Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os discípulos aproximaram-se e disseram a Jesus: Por que tu falas ao povo em parábolas? Jesus respondeu: Porque a vós foi dado o conhecimento dos mistérios do reino dos céus, mas a eles não é dado. Pois a pessoa que tem será dada ainda mais e terá em abundância, mas a pessoa que não tem será tirada até o pouco que tem. É por isso que eu lhes falo em parábolas, porque olhando eles não veem, e ouvindo eles não escutam nem compreendem. Desse modo se cumpre neles a profecia de Isaías: havereis de ouvir sem nada entender, havereis de olhar sem nada ver, porque o coração deste povo se tornou insensível. Eles ouviram com má vontade e fecharam seus olhos para não ver com os olhos, nem ouvir com os ouvidos, nem compreender com o coração, de modo que se convertam e eu os cure. Felizes sois vós, porque vossos olhos veem e vossos ouvidos ouvem. Em verdade vos digo, muitos profetas justos desejaram ver o que vedes e não viram, desejaram ouvir o que ouvis e não ouviram. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Vamos aplaudir. A vós louvor, honra e glória eternamente. O cântico de Daniel, versículo 3, capítulo 3. O convite que Daniel faz a todos nós para que ergamos os nossos braços para o céu, louvemos, bendigamos e agradeçamos a Deus por Ele se ter revelado a nós, por nos ter feito compreender, apesar da nossa humanidade, da nossa pequenez, apesar da nossa humildade, Ele veio ao nosso encontro para nos revestir de divindade. Deus saiu lá de cima, deixou as alturas, deixou a majestade, a divindade, se fez um igual a nós. Esse Deus ontem, Ele falou através de relâmpagos, através de trovões, através de fogo que fumegava na montanha, o Sinai, quando Ele veio ao encontro de Moisés, a fim de que o povo fosse ao encontro dEle, e então se fizesse uma aliança de amor, uma aliança que duraria se o povo fosse fiel a Deus, porque Deus é fiel. Deus, Ele veio ao encontro do homem para lhe confirmar a fé, na esperança e na confiança por meio da sua palavra. Mas o povo, às vezes, ele fecha o coração, embuta a sua consciência e não consegue enxergar o projeto de Deus na sua vida e se torna insensível, sobretudo quando ele tem alguns recursos financeiros, tem riquezas, tem poder, quando ele tem alguma autoridade. E é por isso que Jesus dizia que os grandes deste mundo, eles subjugam, tiranizam os pequenos, esmagam aqueles que não têm poder. Entre vocês não deve ser assim. Quem quiser ser o primeiro, seja o último de todos. Quem quiser ser grande no reino dos céus, seja o menor de todos, seja o pequeno de todos, porque Deus exalta aqueles que se humilham e humilha aqueles que se exaltam. Porque Deus, Ele revela a sua ciência e sabedoria aos humildes. E é por isso também que nós acabamos de ouvir o refrão que nos introduz no cântico do Evangelho, Mateus capítulo 11, versículos 25. Jesus louva e agradece a Deus por ter revelado a sua ciência e sabedoria aos pequeninos. Quem são esses pequeninos? São aqueles que têm um coração aberto, coração humilde, coração pobre, um coração solidário, um coração que consegue olhar e sentir a situação em que os outros se encontram. E por causa disso é que Jesus fala em parábola para aqueles homens que são soberbos, prepotentes, gananciosos, porque eles veem com seus olhos, mas não enxergam,
as necessidades dos seus irmãos. Eles ouvem tudo aquilo que se diz sobre aquelas pessoas que estão passando mal, mas eles fecham o seu coração. E então, eles veem, mas não acreditam. E não acreditando, não tem a vida neles. E Jesus diz: bem-aventurados sois vós, felizes sois vós, porque os vossos ouvidos ouvem. Muitos dos vossos irmãos e irmãs, profetas e justos, gostariam de ouvir o que vós ouvis. O que é que os discípulos estavam ouvindo? Estavam ouvindo a palavra do Mestre. Bem-aventurados os pobres de espírito, bem-aventurados os misericordiosos, bem-aventurados os pacificadores, bem-aventurados os que promovem a paz, bem-aventurados sois vós quando mentindo disserem todo tipo de mal contra vós. Alegrai-vos e exultai, porque será grande nos céus a vossa recompensa. O conteúdo do projeto de Jesus, da missão de Jesus, consiste exatamente nessas bem-aventuranças, como aquilo que nos compromete com Ele e nós nos comprometemos com Ele. E Ele revelou isso àqueles homens pescadores simples, Simão Pedro, Tiago, Simão, André, Bartolomeu, todos aqueles, Mateus, o cobrador de impostos, João, Tiago Maior, Tiago Menor, os 12 discípulos, 12 apóstolos, os 72 discípulos e todos aqueles que muito mais tarde haviam de acreditar nas palavras dos apóstolos, porque eles ouviram com seus ouvidos e os apóstolos viram com seus próprios olhos. Bem-aventurados sois vós, porque estás vendo aquilo que os vossos irmãos gostariam de ver. Lembremos-nos de que Abraão, Isaac e Jacó não viram a Jesus, embora tivessem se alegrado com o dia da presença de Jesus, mas a ele não viram. Lembremos-nos de que Moisés, Arão, Josué, todos esses não viram a Deus face a face, como nós tivemos a graça dos apóstolos de ver a Deus face a face. Lembremos-nos de que o povo de Israel no deserto comeu maná, mas o maná era um alimento simbólico, e nós comemos o corpo e o sangue de Jesus. Portanto, somos felizes, porque nós apalpamos, nós vemos, nós ouvimos. São João nos vai dizer: aquilo que nós ouvimos, aquilo que nós vimos, aquilo que nós tocamos com as nossas próprias mãos. Jesus disse a Tomé: toque meu lado, as minhas mãos, sou eu, não tenhas medo, não duvides mais. E Tomé diz: meu Senhor e meu Deus. E Jesus diz: olha, acreditas sobre o que viste, Tomé? Bem-aventurados são todos aqueles que haviam de acreditar sem terem visto. E estes somos nós, queridas crianças. E estes somos nós, queridos jovens. E estes somos nós, queridas mamães, queridos papás. Estes somos nós, queridos avós. Estes somos todos nós, como igreja, que nos reunimos aqui nessa hora. Felizes sois vós, porque os vossos ouvidos ouvem. Alegrai-vos e exultai. E então o povo responde, os apóstolos respondem: a vós louvor, honra e glória eternamente, porque pela misericórdia vossa viestes até nós, para nos mostrar e nos confirmar na fé através da vossa palavra o quanto é benéfico para nós o vosso projeto de amor, o vosso reino entre nós. E em resposta, nós nos comprometemos também a irmos ao encontro dele para nos inserirmos cada vez mais no mistério do seu reino, com as nossas atitudes, com as nossas palavras, com as nossas ações, com os nossos comportamentos, com a nossa língua. Por isso estamos aqui ao terminar o dia, para louvá-lo, agradecê-lo e dizer sobretudo: obrigado, meu Deus, pelo dia que eu acabei de viver. Nas vossas mãos eu coloco a noite, e que o dia de amanhã seja melhor do que o dia de hoje. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Vamos colocar em pé. Façamos a nossa oração da comunidade. E a cada uma das intenções, vamos responder: atendendo o Senhor em nossas necessidades.
Abençoai, Senhor, os ministros da Igreja e fortalecei-os no serviço ao nosso povo, rezemos. Atendei-nos, Senhor, em nossas necessidades. Dai ânimo e coragem aos missionários em terras de conflito, rezemos. Atendei-nos, Senhor, em nossas necessidades. Concedei aos fiéis entendimento para acolher os ministérios do vosso reino, rezemos. Atendei-nos, Senhor, em nossas necessidades. Cumulai de saúde os doentes e de fé renovada os desanimados, rezemos. Atendei-nos, Senhor, em nossas necessidades. Dai descanso eterno aos falecidos de nossa comunidade e rezemos. Atendei-nos, Senhor, em nossas necessidades. Depomos nas vossas mãos, ó Deus nosso Pai, as nossas preces por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Pela palavra de Jesus e pela ação do Espírito Santo, o pão e o vinho, frutos da terra, tornam o seu corpo e o sangue de Cristo. Cantemos. Para que os dons que cada um trouxe em vossa honra possam servir para a salvação de todos, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Damos graças ao Senhor nosso Deus. Nosso Deus, nossa salvação. É verdade, justo e necessário nosso dever de salvação, dar graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus eterno e Todo-Poderoso, por Cristo nosso Senhor. Ele é a vossa palavra viva pela qual tudo criaste. Ele é o nosso Salvador Redentor, o verdadeiro homem concebido do Espírito Santo e nascido da Virgem Maria. Ele, para cumprir a vossa vontade, reunindo o povo, santo e louvor, estendeu os braços na hora da sua paixão, fim de vencer a morte e manifestará a ressurreição. Por ele, os anjos celebram a vossa grandeza e os santos proclamam a vossa glória. Concedemos também a nós, associados a seus louvores, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor e Amigo. O céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito é o reino do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, o Pai, vosso Santo e fonte de toda a santidade. Santificai vós estas ofrendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Esperando para ser entregue e abraçado pela divina paixão, ele tomou o pão, dando graças ao partir, e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei.
Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, e o deu a seu discípulo, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos o Senhor a vossa morte e a renovação da ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando vós a memória da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós nos oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação e vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e servir. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no seu corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco e todo o ministro do vosso povo. Lembrai-vos dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos que partiram dessa vida. Acolhei junto a vós na luz da vossa face. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós. Dá-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos que neste mundo me serviram, a fim de nos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, como Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Com fé e confiança, rezemos, Pai nosso, que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixai em tentação, mas nos dai o mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dê-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto nem da esperança, aguardamos a vinda de Cristo, nosso Salvador. Vossa reino, poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não lhes os vossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dá-vos, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de entrar em teu reino, mas dize a palavra do Senhor e salva. O canto é o número 130. Não há diferença.
Ó Deus, permanecei junto ao povo que iniciaste os sacramentos do vosso reino, para que, despojando-nos do bem do homem, passemos a uma vida nova. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Aparecida, Deus derrama sobre nós com todas as graças e bênçãos. Ele que é o Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Uma boa noite a todos, louvando e agradecendo ao Senhor. Vamos em paz, que Ele mesmo nos acompanhe. Graças a Deus. O canto final é o 728.